Aleluia. Aleluia. Como é bom nós estarmos aqui hoje na presença do Senhor. 私たちは神の御前に出るということはなんと素晴らしいことでしょうか。 Como nós temos ouvido desde o início do culto, もう礼拝の初めからすでに聞いてますので、 hoje Deus tem algo a nos dizer. 神は今日私たちに何か用されたんでしょ Como o presbítero Celso falou, há renovo que o Senhor quer realizar nesta igreja. う。セス兄弟が最初から言ったように、今日神は私たちこの教会に何か新たにしたいという希望があります。 Que o Espírito Santo já está manifestando aqui nesse lugar. もうすでに聖霊様がこの中に働いています。 Mas também nós acabamos de orar que há uma batalha espiritual ao nosso redor. でも同時に私たちはさっきその霊的な戦いがあるということをお祈りしました。 E assim como nós estamos aqui hoje, firmes, na presença do Senhor, 私たちが今日しっかりして神の御前に出ているということは、 tome essa posse, nós somos mais que vencedores. 私たちも勝利者以上のものであるということを信じてください。 Porque o Senhor está conosco 神はもうすでに私たちと共にいま em す。 todo o momento. どんな時でも Não importa o que nós estamos passando, 私たち何を過ごしていることにかかわらず、 e o Senhor está conosco. 神は私たちと共にいます。 Amém? アメンでしょうか。 Essa é a igreja do Senhor, a igreja gloriosa que o Senhor nos Pregar. fala na Bíblia. これが聖書に書いてある私たちの栄光にされている教会である。 Amém? Gostaria então de entrar na mensagem de hoje. Gostaria que a igreja abrisse suas Bíblias no livro do 1 de Samuel, no capítulo 16, versículo 13. 第一サムエルの、16章13節。 1 de Samuel, capítulo 16, versículo 13. サムエル16章13節。 Amém? Um versículo apenas, mas ela traz para nós uma grande mensagem de uma batalha espiritual também. 一節だけなんですけども、でもこの一節に対して私たちにもこの大きな霊的な戦いがあったということを私たちにも教えています。 Amém? Diz a palavra do Senhor. Samuel então apanhou o chifre cheio de óleo e o ungiu na presença dos seus irmãos. E a partir daquele dia, o Espírito do Senhor apoderou-se de Davi. E Samuel voltou para Ramá. サムエルは油の角を取り、兄弟たちの真中で彼に、油を注いだ。主の霊がその日以来、ダビデの上に、激しく下った。サムエルは、立ち上がって、ラマへ帰っていった。 O tema de hoje, a unção de Davi. 本日の、テーマはダビデの油注ぎ。 Acredito que a maioria de todos nós, uma das histórias bíblicas que mais nós gostamos é a história de Davi. おそらく、クリスチャンの中では一番好きなのはそのダビデの、語っていることなんです。 Porque nós acompanhamos dentro da Bíblia desde quando ele era jovem até a sua morte. なぜならもうダビデの、若い頃から、死ぬまでずっと、その履歴が、書いてあります。 Como ele foi escolhido, どういうふうに選ばれたのか、 o que ele passou, どういうことを過ごしたの o か、 que ele enfrentou. 何を戦ったのか。 Mas a conquista que ele conseguiu, graças a esta unção que ele recebeu de Deus, でもその神からいただいた油注ぎによって自分はどういう立場までいったのか、私たちもそれを見ま e す。 esse coração que ele teve de estar íntegro diante de Deus e ouvir a voz de Deus sempre, でまた、清められた心で神に出ていつも神に捧げて従ったこと。 fez com que ele se tornasse o homem segundo os olhos de Deus, É, segundo o coração de Deus, 彼は神の御心によった、男となったんです。 e um grande rei de Israel. でまたイスラエルの大きな、王になったわけです。 As partes que ele teve nas suas vitórias 自分で勝利した、ものによりも e também naquelas fraquezas que ele teve, で自分の弱みも mas ele sempre mostrou um homem
não como rei, mas um homem sempre buscando seu arrependimento ao Deus. 勝利とか弱みに関わらず自分はいつも神に従った心を見せたわけ。 Aqui, como nós lemos nessa passagem em 1 Samuel 16:13, o profeta Samuel, ele foi chamado por Deus para ungir a Davi. このサムエル、女王の方から見ますと、サムエルはダビデを油注ぎのために神から呼ばれた。 Por que isso aconteceu? Porque aquele rei que antes estava ali reinando, o rei Saul, não ficou de acordo com a vontade de Deus. なぜそういうことが起きたということは、その前にサウルがいた王であって、もう神の御心に従わなかったことになった。 É interessante porque Deus, primeiro, ele fez a vontade do povo. 不思議なんですけども、神はさっきはその、民の御心に従った。 E colocou Saul como rei para eles. で、その選ばれたことによって、サウルを王となった。 Mas nós vemos que antes de ele ser nomeado rei, ele já estava até com medo. でも、私たちよく見ますと、サウルが王になる前に自分自身はもう怖くなってきた。 E essa fraqueza de Saul esteve com ele durante toda a sua vida. で、その弱みがずっとサウルを、ついていた。 E essa sua fraqueza fez com que ele perdesse como rei. で、その弱みによる自分の立場を失ってしまった。 E o mais importante, ele também perdeu o Espírito de Deus que estava com ele. で、一番大事に失ったものはその、神の霊をもう失った。 Se nós lemos no começo do livro de 1 Samuel capítulo 16, logo no começo, Deus fala para Samuel que o espírito dele já havia se retirado, mas no lugar do espírito dele, Deus enviou um espírito maligno. 私たちはサムエル書を最初から読みますと、神は自分の霊をサウルから取り除いてしまって、代わりに悪霊を彼に、与えた。 É interessante, não sei se vocês já se perguntaram, mas por que Deus fez isso com o rei Saul? 不思議と思いますが、おそらく皆さんこういう質問もされたんじゃないかと思います。なぜ神からその悪霊を与えたんでしょうか。 Nós vamos entender através dessa passagem. で、この箇所から私たちは理解ができます。 Como nós vimos, Davi foi ungido através do profeta Samuel. さっき私たちが、見まして、ダビデは、そのサウルの預言者から、油を注いで、 Samuel não sabia quem que iria ser ungido, somente ouviu a voz de Deus e ir para uma direção para a casa de Jessé. 一応サムエル自身も誰を油注ぐのを分からなくて、ただ、エサイのうちに来なさいという指示をいただいた。 Como nós lemos na passagem da Bíblia, o pai chamou todos os filhos, 7 filhos. で、私たちは、聖書から見ますと、エサイはその、7人の、息子たちを呼ばれて、 Então começou do mais velho, que é Eliabe. で、エリアブの長男から始まって、 Mas aí o Samuel ele se enganou, porque ele, quando viu Eliabe, era um jovem formoso, forte e alto, e Samuel ele pensou, olha, esse daí vai ser o rei. 長男を見ますと、彼が、背が高くて、体が、力強くて、この人だろうと思ってたんですが、 Mas aí quando Deus fala diretamente com Samuel, não é pela aparência que eu estou escolhendo o futuro rei de Israel. でも神はサムエルにこう言いました。私は外見から人を選ばれているわけじゃない。 Mas aquilo que ele está vendo no coração do jovem que ele vai escolher para ser ungido naquele dia. でも神はその心の奥を見て人を選ばれるということ。 Então começou o primeiro, o segundo, o terceiro, até o sétimo, e todos eles, Deus falou não, não, não para todos で eles. 長男から、7番目の、弟まで続けましてずっと神は断った。 E no momento que o profeta Samuel falou, só tem esses de filhos, não tem mais ninguém? で、サムエル、エサイに言いました、子供たちはこれだけですか、あと、いないんでしょうか。 O pai lembrou, um jovem, ainda um mais novo, que está ali pastoreando lá no campo. で、その時にお父さんを覚えました。そういう子は今、羊飼いをやっていると。 Aí nós podemos aprender uma primeira lição que Deus
faz a escolha. で、こちらで、私たちに神は第一、項目を教えています。神は、神は自分の、選択をする。 E ali Deus busca aquele que é mais desprezado, aquele que é menos importante. 神は一番、人にふさわしくない、一番、人から嫌われた方を選ぶ。 Se nós prestarmos atenção na Bíblia, o pai chamou 7 filhos, não pensou em chamar o último. なぜなら私たちは、聖書を読みますと、そのお父さんは7人の子供たちを呼ばれたのに、末子を全然呼ばれなかった。 Então nós entendemos que o Davi era desprezado pelo pai e pelos seus irmãos. で、ここから見ますと、ダビデは兄弟とお父さんからあまり可愛がれなかった。 Amém. Mas é justamente isso que Deus olhou. でも、ちょうどそういうものが神を見ました。 Então, ali Samuel unge a Davi. その時にサムエルはダビデを油を注いだ。 Eu chamo uma atenção nessa passagem de algo muito interessante. この箇所を読みますと、面白いことを見ました。 Quando Deus fala com Samuel que ele rejeitou Saul como sendo rei e iria ungir o novo rei, somente Deus e Samuel sabiam que Davi ia ser o futuro rei de Israel. 神はサウルを、捨てた時に、でまた、新しい王を、選ばれて、サウルとサムエルだけがその人を選ばれたということを知ってた。 Mas Davi não sabia por que ele estava sendo ungido. でもダビデ自体は自分はなんで、油注いだのが理由が全然わからなかった。 Mas aqui nós acabamos de ler quando Samuel ele pega o chifre com óleo, ele unge na presença dos irmãos e depois de ser ungido ele também recebe o Espírito do Senhor. でも私たちはこう見ますと、サウルはダビデをその兄弟たちの真ん中で油を注いで、その時以来、ダビデはその神の、霊を、注いだ。 Aí tá, ele recebeu a unção, o profeta foi embora e Davi foi continuar a pastorar. まあ、その後、預言者は自分の家へ帰って、でまた、ダビデもその生活を、送りました。 Tempos depois, Saul tem aquele tormento na sua vida porque o Espírito Santo, o Espírito de Deus retirou dele, mas colocou um espírito de tormento. で、その後サウルが神から、注がれた悪霊による、いろんな、問題が起こして、 É aí que começa Deus usar este homem Saul para poder trazer a Davi até o reino. その時から神はサウルを使って、ダビデを自分の、前に出るように、導かれた。 Davi ele é apresentado ao rei como um tocador para acalmar o espírito de Saul. ダビデは王のために盾事を引く、というものを、紹介された。 Outra lição que nós aprendemos de Davi, quando Davi entra no palácio, ele não entra para ser um rei, ele entra para servir o rei. もう一つの、勉強する項目というのは、ダビデは最初宮殿に入るときに自分を王になるためじゃなく、その王に捧げることなんです。 Tanto é que ele entra ali para estar constantemente servindo o rei. その宮殿に入ってからずっとその王に捧げた。 Mas chega um dia em que o exército dos filisteus começa a querer guerrear contra Israel. でもある日、そのピリシテ軍の、群衆が来てから、 Então, o exército de Deus, o exército de Israel, ele está sendo confrontado por um exército e por um único homem que estava zombando de todos eles. その
ピリシテ人の、軍がそのイスラエルの軍を、立ち向かって、彼らを、侮辱された。 Como nós conhecemos a história, Davi é enviado para levar um alimento que o pai pediu para os seus irmãos. まあ、私たちは履歴を見ますと、ダビデは、兄弟たちのために、食べ物を送りに行ったときに、E ali ele vê filisteu, o Golias, falando mal do Deus. でそこでゴリアを見て、その、イスラエルの軍に侮辱されたことを見まして、 E todo mundo ficou calado. でみんなずっと、怖くなって、ずっと見てた。 E como nós vemos na história, Davi ele não ficou calado. で私たちはここから見ますと、ダビデは黙っていられなかった。 E ele começou a ficar irritado porque havia um homem que estava insultando Deus. 逆にその、神を侮辱されたことを彼は、頭にきました。 Os primeiros que Davi encontra, que são os seus irmãos, começa a questionar: por que vocês estão quietos aí sem fazer nada? その時にもダビデはみんなにもこういうふうに言いました。なぜみんな黙って何もしないでしょう。 Como nós conhecemos a história, os irmãos de Davi, os 3 primeiros que estavam servindo no exército, começou a questionar a Davi, repreendendo ele: por que você está fazendo? O que você está fazendo aqui? で逆にもダビデの、兄さんたちがもうすでに、その王の軍であった人たちは、ダビデにも、立ち向かった。 Os irmãos estavam bravos com Davi por um seguinte motivo: なぜその兄さんたちがダビデに怒られたのか、一つの理由があった。 porque eles viram Davi ser ungido por um profeta de Samuel. その兄弟たちが、ダビデを祭司から油注がれたことを見たわけです。 E eles ficaram bravos porque ele, sendo desprezível, ele recebeu a unção do profeta. その一番低くされた、弟なのに、その、祭司、預言者から油を、注がれた。 Por isso que desprezou Davi naquele momento. だからこそ、そのお兄さんたちがダビデを侮辱されたわけです。 Mas Davi não ficou quieto. でもダビデは、黙っていられなかった。 Como nós falamos, se com um pequeno a gente não resolve nada, vamos falar direto com um grande. 自分は、続けてこういうふうに言いました。なぜ私たちがこの大きな軍なのに、この一人の、教授に怖くなるでしょう。 Então ele foi falar direto com o rei Saul. だからこそ、直接サウル王に、言いに来ました。 E Saul olha para ele, sendo um jovem, magro, pequeno, fala: você vai conseguir lutar com aquele grandão? で、サウルは、ダビデの外見を見て、君は本当にその、狂人と戦いすることはできるのかと聞きました。 Mas ali ele se apresenta sendo um pastor, que ele já enfrentou um leão, já enfrentou um urso e matou todos eles para defender suas ovelhas. でもダビデは自分が羊飼いであって、でその羊を見守るためにライオンとかクマを殺したりしていた。 Mais uma lição que Davi nos ensina nessa passagem. でダビデは私たちにもう一つということを教えるのは、 Quando Davi estava enfrentando aquele leão, quando Davi estava enfrentando aquele urso e mataram para defender suas ovelhas, ninguém estava perto dele. ダビデが、羊を見守るためにクマやライオンを殺したときに誰も見なかったわけなんです。 Mas Deus estava vendo ele agir ali. でも神は彼をやったことをずっと見てた。 Muitas vezes nós nos sentimos desprezados por muitas pessoas, 多くの場合、私たちは人から低くされたことがあります。 mas nós fazemos algo tão importante para Deus que ninguém está vendo. でも、誰も見てないところで神にやってることを神はご存知です。 Mas ele está vendo. 神はずっと見ています。 E este jovem era um jovem que sabia que Deus estava com ele em todo momento. で、そのダビデが神が彼と共にずっといたということをご存知だった。 Por isso que ele não gostou, ele desprezou aqueles filisteus, por ele ser grande, por ele ser forte, desprezando Deus, desprezando o exército de Israel. だからこそダビデが、そのフィリステ人が神を侮辱されたことに、怒られて、全然受けようとしなかった。
Sendo pequeno, sendo fraco, ele não teve medo, ele foi lá e falou com o rei: eu quero enfrentar aquele incircunciso. 自分が小さくても何になろうにしても私はその、巨人と戦いたいっていう希望を持ってた。 Mas Saul, vendo isso, ele se alegrou de uma forma tão grande, でもサウル自身がそれを見て大喜びを持って、 porque aquela guerra era dele. なぜならその、戦いは自分のものであった。 E apareceu um jovenzinho que falou que ia lutar por ele. でこんな、若い、人が表して自分のために戦おうとした。 Lembra que eu falei que ele era tão covarde, tão medroso? まあ、先ほど私たちは、彼は、とても怖いものであって、 Ele ficou tão contente que quis dar a armadura, o capacete, a sua própria espada para enfrentar o Golias. あまりに喜びを持って自分の小物は、刀などすべて、ダビデに与おうとした。 Como ele tivesse tirado o corpo dele fora, agora vai você lá, enfrenta ele lá, você. 同じように自分の責任を他に、与えているという意味なんです。 E Davi foi. そういうふうにダビデを言った。 Como nós sabemos a história, Davi escolheu 5 pedras. まあ、私たちはその例を見ますと、ダビデは、石を5つを選ばれて、 Outra lição que nós aprendemos com Davi. もう一つの勉強と私たちがあります。 Não sei se alguns de vocês pensam, Davi escolheu 5 pedrinhas por quê? Por que será que escolheu 5 pedrinhas? なぜダビデはその石5つを選ばれたでしょう。 A maioria das pessoas pensa, se Davi errar a uma, tem a segunda ou tem a terceira para poder acertar. 多くの人が、もし一つを、当てなければあと、4つもありますと。 Mas a visão de Davi estava além de tudo isso daí. でもダビデのビジョンはそれ以上のことを見ていた。 Diz a Bíblia mais para frente, lá em 2 de Crônicas, se eu não me engano, que Davi, se ele derrubasse o primeiro, Golias, o Golias tinha mais 4 irmãos. 彼が考えたのは、もしその、一人の巨人を倒したら、ゴリアと兄弟4人もいた。 Na cabeça de Davi, se derrubasse um, os outros irmãos podiam vir atrás dele. 自分の考えでは一人を倒せば、その他は自分についていかない。 Mas nós sabemos que isso não aconteceu, porque no momento que Golias caiu, todo o exército filisteu fugiram. で、私たちが知っている、ようにゴリアが倒した後、そのピリシテ人の軍はみんな逃げてしまった。 Aqui daria uma outra pregação. Uma pedra derruba o gigante. まあ、これが、もう一つのメッセージを作ることができます。こんな小さな石が、巨人を倒したっていう。 E nós falamos, quem que é essa pedra? で、私たちは聞きます。その石は何でしょう。 Quem é a rocha? 彼は、岩である。 Quem é a pedra angular? それ角度の、岩である。 Quem é a pedra que os construtores rejeitaram? その土木屋さんが、捨てた石であった。 Aí ele mostra que dentro daquela pedra não era somente uma pedra sendo arremessada, mas Deus estava com Davi com aquela pedra. それたったの石ではなく、神がそのダビデと共にいたわけですから、その戦いは神のものであった。 Com Jesus não há nada de gigante que Jesus não possa derrubar. イエス様と共にいると、どんな巨人がいたとしても倒せない、巨人はいない。 Mas voltando a Davi, でもダビデに戻りますと、 nós sabemos que depois disso, vamos acelerar um pouquinho, Davi passou 7 anos sendo perseguido pelo rei Saul. その後から私たち進みますと、ダビデは、7年間、サウルから迫害された。 Foi momentos difíceis que Davi enfrentou. とても大変な、時でした。 Aí onde eu volto para a passagem que nós acabamos de ler. Davi foi ungido por Samuel. で、さっき私たち、見ましたように、ダビデはサムエルから油を注いだ。 Davi recebeu o Espírito de Deus no momento que ele foi ungido por Samuel. で、その油を注いされた後から神の霊が彼に、注いだ。 E onde estava o óleo que foi ungido, Davi estava dentro de um chifre. で、ダビデを、注がれた油は
角にあった。 E o chifre no Antigo Testamento significa poder e honra. でも、その時に、角は何者と表したというのは力と、褒めたたえるということを意味表した。 Em todo esse momento, Davi sofreu perseguições, em todo esse momento, Davi passou por dificuldade. で、それ以来、ダビデはずっと、苦しみとか、迫害を、されました。 E ele estava indo de um lugar para outro, porque toda vez que ele estava no lugar, o rei descobria e ia até ele. Aí ele tinha que fugir para um outro lugar, e foi assim sucessivamente durante todo esse período. で、その、時にずっとサウルから、逃げられて、いつもあちこちに、逃げられたりしたりしてた。 Mas ele nunca esqueceu que o Espírito de Deus estava sempre com ele. でも自分はいつも神の霊が、彼と共にいたということを忘れなかった。 E essa primeira unção que Davi recebeu fez com que ele se tornasse um homem forte. で、この、最初目の油注ぎによる、ダビデは強いものとなったということを分かってた。 Fez dele um homem poderoso. 自分は力のある、男性となったという Por ことを知 onde って ele た。 passava, pessoas iriam se juntando ele e iam atrás dele. 彼はどこへ行ったとしても人たちは彼についていた。 E eu pergunto aqui para a nossa igreja: で、教会の皆さんにこういう質問をします。 nós temos recebido essa unção de Deus? 私たちはその油を注いでいることをいただいているんでしょうか。 Nós estamos passando por certas dificuldades. 私たちはいろんな困難に過ごしています。 Nós estamos enfrentando muitas vezes momentos difíceis para a nossa い igreja. ろんな難しい大変な、時があります。 Mas muitas vezes nós esquecemos que nós também fomos ungidos por Deus. でも多くの場合私たちは、神から油を注いだということを忘れてしまいます。 Assim como Samuel ungiu a Davi com promessas, 同じようにサムエルが約束を持って、ダビデを注がれたように a esperança de Cristo também foi ungido com promessas. 私たちも、神の約束を持って私たちも油を注いでしま Nós っ ficamos た de lá para cá, daqui para lá, procurando o lugar para podermos congregar e às vezes nós nos desanimamos. 私たちは多くの場合あちこちに行ったり来たりして、その礼拝をする場所も探したりして何をしようのかわからない。 E às vezes nós esquecemos que nós somos ungidos por Deus. でも多くの場合私たちは神から油を注いだっていうことを忘れてしまいます。 Se nós recordarmos o que Deus já falou com nós, com esta igreja, são coisas grandes que estão nos aguardando. もし私たちを思い出すと神もすでに大きなものはこの教会にいたことを、忘れることがあります。 Nós não podemos ficar parados esperando algo de Deus. 私たちはずっと立ち止まってずっと神から、待つということはできない。 Davi não ficou parado esperando, agora eu sou ungido, agora eu sei que vou ser um rei um dia. Ele não ficou ali esperando. ダビデは自分がもう油注いでいつかがもう、王になるということをずっとじっとして待ってたわけじゃありません。 Ele lutava, ele fugia, ele se escondia, mas estava ali sempre na presença de Deus. 彼は戦いをして、逃げたこともしましたんだけども、でもずっと、神に、待っていた。 Nós iniciamos hoje recebendo uma oração do presbítero sobre uma batalha espiritual. 今日は私たちは先ほど、兄弟から、その戦いの祈りをしました。 Será que nesse período nós também não estamos enfrentando uma batalha espiritual? その間にも私たちも、霊の戦いをやってるんじゃないか。 E muitas vezes nós estamos deixando ele ganhar de nós, で、多くの場合私たちはその戦いに負けてるんじゃないか。 nos desanimando. いつも私たちは、弱くなったりしたりして、 Muitas vezes perdendo o foco. 多くの場合は、注目を失ったりとか、 Muitas vezes triste porque a gente não está ainda no lugar que Deus prometeu. 多くの場合
神から約束された場所にはまだ、いないということを考えたり Muitas vezes nós só pensamos, estamos indo na igreja, como foi orado hoje, nós estamos vindo na igreja todos os domingos. Sim, nós estamos vindo na igreja todos os domingos. さっき私たち祈ったように、ただ教会に毎週の日曜日行っているだけ、 Nós viemos com o coração renovado, com o coração alegre. 私たちは、新たな心で生きている。 A palavra diz, eu me alegrei quando disseram, vamos à casa do Senhor. Será que nós realmente temos essa alegria de vir aos domingos aqui na igreja com essa alegria de poder adorar a Deus? 御言葉により私に誘えられた時に喜びを持って教会に行こうとしているんだけども、本当に私たちはその喜びを持って教会に来ているんでしょうか。 É essa batalha espiritual que nós enfrentamos. その霊の戦いが私たちは今過ごしている。 Nós aprendemos com Davi que em todas as batalhas ele sempre foi vencedor. 私たちはダビデを見ますと、どんな戦いでも彼は勝利しました。 Nós não devemos olhar as nossas circunstâncias, o que está ao nosso redor. 私たちの状況、自分の周りに起きていることを見ることをしない。 Nosso foco tem que estar somente em Jesus. 私たちはの目線はイエス様にしか見ること。 Fazer a vontade de Jesus. そのイエスの御心に従う。 Então, o que Deus me incomodou não é só no domingo que nós temos que estar aqui fazendo a obra de Deus. 神が私の心に触れたというのは、たった日曜日だけでこの働きするんじゃなく、 Na medida do possível, durante a semana, eu também tenho que fazer algo para Deus. 週の流れにも私たち神様のために何かやなければならない。 As brigas, as lutas de Davi não era só de domingo. ダビデの戦いは日曜日だけじゃなかった。 Ele tinha dificuldades, lutas todos os dias, às vezes. 毎日、いろんな困難とか戦いもあった。 Lembra daquela parte que ele saiu na luta, mas saiu para uma guerra, só que o rei não queria que ele guerreasse junto com ele, pediu para voltar, e quando ele chega onde estava acampado, a família, os filhos e todas as coisas que ele tinha foram levados como escravos. ある日、ダビデもそのピリシテ人の王に従って、戦争に出ようとしたんだけども、でもその王は彼に、戻るようにと指示されて、で戻った時にその住んだところは他の敵から襲われてしまった。 Davi chorou, os outros homens choraram, ダビデとその軍みんな泣いてた。 e os próprios soldados dele queriam matar Davi porque ele havia saído, deixado eles sozinhos. そのダビデの軍も彼を殺そうとした。なぜならその、町を、一人にされた。 Mas Deus fala, vá atrás. でも神はこういうふうに言いました。ついていきなさい。 Vá atrás, その、敵についていきなさい。 que eu estou contigo. 私はあなたと共にいます。 Você vai ganhar esta guerra. その戦争をあなたが勝利します。 Você vai trazer a sua família. 自分の家族は取り戻します。 Você vai trazer seus filhos. 自分の子供たちも取り戻します。 Deus estava com ele. 神は彼と共にいた。 Deus está conosco, 神は私たちと共にいる。 trazendo a nossa família, 神はいつも私たちの、 trazendo nossos filhos. 家族や子供たちはいつも、連れて行きます。 Davi não ficou com medo. ダビデは怖がらなかった。 Nós, como igreja, não devemos ter medo das circunstâncias que estão ao nosso redor. だから私たちは自分の周りの状況に対して怖がることはない。 Hoje veio reclamação dizendo que a gente estava fazendo barulho. 今日は私たちは、この教場に迷惑かけているということを空情がありました。 Essa luta vai ser todos os domingos. これが毎日の戦いなんです。 Vamos desanimar? 私たちはそれで絶望になるんでしょうか。 Não, いいえ。 porque nós estamos numa batalha espiritual. なぜなら私たちその霊的な戦いにあってます。 O inimigo vai se levantar contra essa igreja. 敵はこの教会のために立ち向かう。 Se está na mão de Deus, o que nós devemos temer? でも私たちは神の御手にいるということは私たちを恐れることはない。 Então, durante todo esse período, Davi não desistiu, Davi persistiu, Davi foi até o fim. だからこそその時もダビデは何も恐れずに神に信じて従ってやった。
a segunda unção de Davi. ダビデの、第2目の油注ぎ。 Depois de 7 anos, o povo de Hebron vai de encontro a Davi. A tribo de Judá vai em encontro a Davi. 年数を過ぎた後、そのヘブロンにいた、方々はダビデに出会った。 Em 2 de Samuel, capítulo 2, versículo 4, サムエル記の2章の4節 a palavra nos diz: Então os homens de Judá foram a Hebron e ali ungiram Davi a rei da tribo de Judá, informando que os habitantes de Jabes de Gileade tinham sepultado Saul. サムエル記2章の4節ユダの人々が、やってきて、そこにダビデの、油を注ぎ、ユダの家の王としたヤベシュギルアデの人々が、サウルを、葬ったことがダビデに、知られた。 Lembra quando eu falei que quando o Espírito de Deus saiu de Saul, e Deus manda o espírito de maligno para incomodar a Saul, 先ほど私が言ったように、神から、サウルに与えた、悪霊を、いまして、 o que outra lição que nos ensina nessa parte de Davi. ダビデから私たちにも教えがあります。 Deus usou Saul para amadurecer a Davi. 神はサウルを使ってダビデを、成長するように使ってしまった。 Se Davi se tornasse rei quando jovem, ele não conseguiria reinar como ele foi lá na frente. もし、ダビデが若い時に王となった、としたら、自分をどういうふうに支配するのが、全然わからなかった。 Esse período que como nós lemos na Bíblia, nesse período de 7 anos, Saul perseguiu ele durante todo o instante. 私たちはよく見ますと、7年間ずっとサウルはダビデを迫害されました。 Mas Davi cresceu. で、その時によって、ダビデは強くなって成長しました。 Davi se tornou forte, 彼も強くなった。 se tornou estrategista, いろんな計画をしながら、やっていた。 grande guerreiro. 大きな、兵士だった。 grande general. 大きな隊長になった。 Ele se tornou tão grande que ele já estava pronto para se tornar um rei. で、あまりに偉くなって、もう王になる準備ができました。 Essa passagem que nós acabamos de ler. Então os homens de Judá foram a Hebron e ali ungiram Davi. で、ここから見ますと、ユダの人たちがヘブロンの町にて、ダビデを油注ぎ王となった。 Aí nós aprendemos mais uma lição com Davi. で、ここから私たちはダビデたちに教えます。 Davi não foi atrás da sua coroa. ダビデ自身が自分の、冠のために、ついていたわけじゃなく、 O reconhecimento veio até ele. 自分が王になるふさわしい、気持ちが、彼に、後からついていた。 Porque a tribo de Judá, ou seja, a parte do sul, ungiu Davi a rei deles. そのユダの人たちがダビデを自分の王をとされた。 Porque Davi conquistou os corações de todas aquelas pessoas. なぜなら、ダビデがその人たちに、王になるふさわしいことを表した。 Mas não para por aí. でもそこで止めることじゃなく、 Vem a terceira unção de Davi. で、ダビデの第3番目の油注ぎが来ます。 Em 2 de Samuel, capítulo 5, versículo 3, サムエル記の5章の3節
2 de Samuel 5:3. サムエル記の5章3節。 Então todas as autoridades de Israel foram ao encontro do rei Davi em Hebrom, e ele fez um acordo com eles em Hebrom perante o Senhor, e eles ungiram rei de Israel. イスラエルの長老はヘブロン王の元に来た。ダビデ王はヘブロンで主の御前に彼を約束を結び、彼はダビデを油を注いでイスラエルの王とした。 A primeira unção de Davi foi com a sua família. ダビデの最初の油注ぎは自分の家族の前で行いました。 A segunda unção de Davi foi com a tribo de Judá. 第二油注ぎはそのユダの民の前で行った。 Agora nós lemos que toda a autoridade de Israel, ou seja, toda a nação, foi até Davi e ungiu ele como rei de toda Israel. じゃあ今度はそのイスラエルの長老たちが、ダビデの方に来て彼をその民、そのイスラエルの国の王になる、ということをしました。 O que nos ensina sobre essa unção de Deus? その油注ぎ私たちは何を教えているんでしょうか。 Etapas. 段階です。 A nossa igreja está por etapas. 私たちの教会は段階で、成長しています。 A segunda unção está para chegar. 第2番目の油注ぎが、これから来ます。 Porque a segunda unção é aquilo que Deus já prometeu, que esta igreja estaria num lugar fixo. 第2、油注ぎ目は神から約束されたというのはこの教会がある場所に与えると、約束しました。 Essa é a promessa de Deus para conosco. これが私たちのための約束なんです。 Isso é um ânimo para todos nós. これが私たちに勇気を与えて É o いる motivo と para いう nós estarmos aqui todos os domingos glorificando e louvando ao Senhor. その、理由によって私たちが毎日教会に来て、毎週の日曜日教会に来て神を褒めたたえます。 Porque a segunda unção já está chegando nas nossas vidas por esta igreja. なぜなら、その第2番目の油注ぎが私たちの教会に来ているわけ。 Porque através disso Deus vai fazer muito mais para nós. で、それによる神が私たちのためにいろんなことをやっていきます。 E as promessas para essa igreja são grandes. で、この教会のためには神は大きな約束しました。 Eu guardei no meu coração todas elas. 私の心にはすべての約束は、今持っています。 E eu creio que isso vai acontecer. で、神様の言う通りでこの教会に行 E いま nós す。 temos que estar lembrando isso todos os dias. で、私たちは毎日それに覚えなければならな Porque い。 Deus tem uma grande obra nas nossas mãos. なぜなら神は私たちのために大きな、働きを与えています。 Davi, de um pequeno jovem, de um pequeno pastor, ele se tornar o rei de toda a nação. É algo muito grande que só Deus pode fazer. ダビデが、小さな、羊飼いから、その民の王となったということはとても大きな、変わりがありました。 Quantas vezes nós pensamos, nós, só tem só isso de nós aqui, congregando, sempre as mesmas famílias, os mais fiéis. もし私たちは今見ますと、この教会いつもこの人たちだけで、いつもこの家族、いつも知ってる方ばかり、変わりなくいつもその人たちしか来てない。 Somos tão poucos. 人数は少ないんだけども、 As mesmas fidelidades das mesmas pessoas todos os domingos. でもずっとこの家族が忠実の心を持って毎日の日曜日に来てます。 Davi estava ali no meio do seu pastoreio, ダビデはその羊飼いやりました。 mas ele não sentia insignificante ali com as suas ovelhas. でもダビデはその羊飼いをやったということは自分は惨めとは全然思わなかった。 Davi não se desanimou enquanto estava sendo perseguido. ダビデが、サウルから迫害されたときに全然、勇気を失わなかった。 E ele nem sabia que ia se tornar rei.
自分も、王になるというのがあまりは、知らなかった。 Mas nós sabemos as promessas que Deus tem por nós. でも私たちは、この教会のために神は約束されたことをみんな知ってます。 Nós podemos fazer a obra do Senhor todos os dias. 私たちは神の働き毎日することができます。 Não fiquemos parados. 止まないでください。 Nós estamos reunidos aqui como um pequeno grupo, 私たちは小さな、グループとしてここにいます。 mas nós podemos fazer grandes coisas por esta nação. でもこの国のために大きな働きもできます。 Como eu disse, Davi passou por um processo. さっき言ったようにダビデは、プロセスに、過ごした。 Estamos no mesmo caminho, estamos passando por o mesmo processo. だからこそダビデのように私たちはプロセスを今過ごしています。 Tempos atrás, não sei se foi o ano passado, foi falado que nós estamos num deserto. 去年は私たちは砂漠を与えているという予言を、言いました。 Mas já estávamos quase saindo dela. でも私たちはおそらくもうそろそろその砂漠から出ていくということ。 Essas palavras trouxe ânimos para nós ou trouxe mais preocupação? この言葉私たちには、もっと心配になったか、それとも喜びを与えたのか。 Nós temos que nos alegrar porque são promessas que estão se cumprindo. 私たちは喜びを持つ必要があります。なぜならその約束を叶えているからなんです。 Recordando um pouco a nossa memória, 私たちは思い出を見ますと、 Deus usou a pastora para falar conosco que estamos ainda descansando. 神はパストルを使って私たちは今休んでいるということを言いました。 Haverá um tempo que essa igreja não vai ter mais descanso. でも時によってこの教会を休むことがないと言いました。 Filas farão para vir a esta igreja. 長い列がこの教会に来るためになります。 Todos nós seremos usados por Deus 私たちはみんな神に差し支えということになります。 para pregar, profetizar e curar. メッセージを語ったり、予言をしたり、また人の病気を養ったりするために使いなります。 Esse é o desejo de Deus para conosco. これが神が私たちの希望を持っていることなんです。 E não devemos nos animar. で、私たちは絶望になることはない。 Como nós lemos aqui na palavra, o povo foi até Davi e ungiram Davi a rei da tribo de Judá e depois a rei de Israel. さっき私たち見たように、その民こそがダビデのもとに来て彼をユダまたイスラエルの王となった。 E aqui conosco é a mesma coisa, nós não vamos atrás, eles irão vir até aqui. Porque Deus tem, aliás, Deus está fazendo muitas coisas por todos nós. Deus não está calado ali só observando nós. Ele está preparando muitas coisas para esta obra. Deus está preparando muitas coisas para cada um de nós. Então, nesse tempo, procure ler a Bíblia, procure estudar a Bíblia, procure ter mais comunhão com Deus, procure estar sempre na presença de Deus, procure fazer a obra de Deus. Que a unção do Senhor vai estar derramando sobre esta igreja. A segunda unção e logo depois a terceira unção. Gostaria de convidar a igreja a se colocar de pé. E gostaria que ao mesmo tempo abrissem suas Bíblias no último versículo que eu gostaria de deixar para a igreja. Um versículo que Deus me incomodou também. Abrem suas Bíblias em Hebreus capítulo 1, versículo 9. Foi bem lembrado hoje o que aconteceu no primeiro domingo.
E mais uma vez Deus confirma com esta palavra. 1 Hebreus, Hebreus capítulo 1, versículo 9. Estou aumentando a Bíblia aqui. Hebreus capítulo 1, versículo 9 diz: amas a justiça e odeias a iniquidade? Por isso, Deus, o teu Deus, escolheu-te dentre os teus companheiros, ungindo-te com o óleo de alegria. Escolheu-te, escolheu a todos nós, dentre todos os companheiros, ou seja, dentre todos que estão ao nosso redor, ungindo-nos com o óleo de alegria. E com o decorrer do culto, desde o início, Deus estava tocando algo sobre esta unção. Kami wa zutto atashi tachi ni sono abura sosogi o hanashimashita. E é isso que Deus está dirigindo, é um renovo que Ele quer dar hoje para a nossa igreja. それが神が私たちに導かれているということです。この教会のために新たにしたいという意味なんです。O nosso coração tem que estar ardendo de alegria quando nós entramos nesse lugar. 私たちはこの中に入る時からこそ、自分の心は神に喜びを燃えることにならなければならない。O nosso coração, quando entramos aqui, temos que estar com aquela alegria, com desejo de adorar a esse Deus maravilhoso, a adorar o nosso Senhor Jesus. 私たちは喜びを持って、神に、イエスに褒めたたえる希望を持たなければならない。E aqui fala outra palavra, Ele nos escolheu, somos escolhidos dentre todos os nossos companheiros para ungir. でこちらに書いてある通りにも、私たちの仲間から自分を選ばれて、自分を選ばれた喜びをあげるために呼ばれた。E esta unção vai derramar sobre todos nós. で、その油は私たちに注がれます。Está triste hoje? あなたは今日悲しんでいるでしょう。Eu não sei como nós entramos aqui hoje nesse lugar. この中にどういうふうにどうやって入ったのかわからないんですけど。Mas Deus sabe. でも神はすべてしてます。 Porque logo no começo já foi usado numa oração que nós temos entrado aqui de uma forma diferente. なぜならもう最初から祈る中で私たちは、違うふうにこの中に入りました。 E esta unção precisa de ser derramada hoje sobre nós. で、その油は私たちに注がなければならない。 E essa unção de alegria é uma unção para trazer o renovo. で、その喜びの油注ぎを私たちを新たにするためなんです。 Essa unção de alegria para trazer a nós a memória das coisas que Deus já tem falado conosco. で、その喜びの油は私たちに、喜びを与える思い出を、思い出させるために与えています。 Esta unção da alegria é para trazer para nós a esperança das lutas que nós estamos enfrentando. 私たち今戦っている、戦争によりその希望を与える気持ちを、与えるためにその油今注がれています。 Esta unção de alegria para lembrar que nós somos mais que vitoriosos diante de todas as batalhas espirituais que estamos enfrentando. 霊的な戦いによって私たちは勝利者以上のものというふうに思い出すために今その、喜びの油を今注いでいます。 E hoje nós lemos Romanos. で、
今日私たちはローマ書を読めました。 dizendo que nós somos mais que vencedores. 私たちは勝利者以上のものであるということを私たちに言いました。 E se nós somos mais que vencedores, por que nós estamos tristes aqui nesse lugar? 私たちはもし勝利者以上であるということは私たちは今悲しんでいるという意味なんです。 Se nós somos mais que vencedores, por que nós estamos aqui desanimados? 私たちは勝利者以上という意味ということは今私たちは絶望となっているという意味なんです。 Nos alegremos na presença do nosso Deus. だからこそ神の御前で喜びを持ちましょう。 Eu estou sentindo o Espírito Santo aqui no meio de nós. 今私たちの中に聖霊様がいるということを感じています。 No momento que o Celso começou a orar aqui na frente, antes de começar a mensagem, eu estava sentindo aqui o Senhor tocando na minha vida. Eu creio que também todos estão sendo tocados por Ele. メッセージの前にセオス兄弟が祈り始まった時にもうすでに聖霊様が私の中にいます。で私たちの心を触れているということを感じました。 Receba. だからそれを受けなさい。 Vamos orar e pedir esta unção de alegria agora para Ele. だからこそ私たちこれから祈ってその喜びの油注ぎその神に、願いましょ Vamos orar ao Senhor, う。 aleluias. 神に祈りましょう。 Nosso grandioso Deus, amado Pai, 天にいらっしゃる私たち大きな父である神、 nós estamos aqui hoje reunidos no Teu santo nome. あなたの聖なる名によって今私たちこうして集まっています。 E nós sabemos que a Tua presença já se faz no meio de todos nós. であなたの臨在私たちの中にいるということを確信持っています。 A Tua igreja sente a Tua presença através do Teu Espírito あな Santo. たの教会聖霊様によって臨在を感じています。 Temos recebido várias palavras hoje. 今日私たちいろんな御言葉をいただいた。 Nós temos levado louvor até Ti, Senhor. あなたに褒めたたえ賛美しました。 Eu tenho certeza que cada louvor que esta igreja louvou chegou até o Teu trono. この教会が各賛美を歌ったことをあなたに届いたということを信じています。 Mas mesmo assim, há alguns que estão aqui desanimados. でもある人たちはまだ悲しんでます。 Há alguns aqui que estão preocupados. ある人が心配してます。 Mas nós acabamos de ler aqui a Tua palavra em Hebreus 1:9. 私たちがさっきヘブル書を読んだ後に Nós te pedimos nesse momento, Senhor, 今願います。 derrama esta unção sobre a Tua igreja agora, em nome de Jesus, イエ Senhor. ス様何によってその、油を今教会に注いでください。 Vem estar enchendo neste momento a cada um com esta unção de alegria nos seus corações, Senhor. 一人一人の心をあなたの喜びの油を今注いでください。 Aqui há um povo que te adora. 今この人たちはあなたを褒めたたえます。 Aqui há um povo que te ama. この人たちはあなたを愛してます。 É um povo que quer servir ao Senhor. この人たちはあなたに捧げたい。 Mas muitas vezes as batalhas espirituais nos desanimam. でも多くの場合、その霊の戦いが私たちを落として Mas ます。 neste momento, Senhor, eu te peço em nome do Senhor Jesus, derrama, Senhor, derrama sobre tua igreja, derrama sobre cada vida. でも今はあなたの名によってこの教会に注いでください Que。nós possamos estar agora sentindo esta fragrância, Senhor, esta alegria invadindo as nossas vidas, Senhor. どうか私たちはその香りを感じることができますように、私たちの人生にその香りを感じることができますように。 Este mesmo óleo, o óleo de Arão que derrama em nossas cabeças, derrama pelo nosso corpo, vai até os nossos pés, Senhor. 同じようにアロンに注がれた油が私たちに頭から足まで、落としてください。 Derrama, Senhor, sobre cada um aqui, Jesus. 一人一人に注いでください。 Que nós possamos estar aqui sendo renovados nessa tarde. 今日はどうか私たちを新たにしてくださ Que い。 possamos estar sendo aqui, Senhor, sendo fortalecido. どうか私たちに力を与えてください。 Que nós possamos estar te honrando em todo momento. どんな時でもあなたを褒めたてますように。 Vem estar fazendo com que esta igreja cresça em nome de イエ Jesus. ス様の名によってどうかこの教会を大きくしてください。 Abençoe, Senhor, a cada um. 一人一人よろしくしてください。 Abençoe o pastor Paulo, Senhor. パウロ先生よろしくしてください。 Abençoe, Senhor, a pastora Silei. シレイ先生も
祝福してください。 Abençoe, Senhor, a cada obreiro aqui desta igreja. この教会の働く人はみんな祝福してください。 Abençoe desde o pequeno até o mais adulto. 小さいものから大きいものまでずっと Abençoe, Senhor. 一人一人を祝福してください。 Abençoe, ó Deus, esta igreja. この教会を祝福してください。 Estamos alcançando esta vitória, Senhor. この勝利私たちに近づいています。 Nos dirige em todo momento, どうか私たちどんな時にも導かれてください。 fortalecendo, いつも力与え、 para que teu nome seja louvado e honrado. あなたの名がいつも褒めたたえて、賛美を捧げますように。 Em nome de イエス Jesus. 様の名によって、 Amém. Senhor. Amém. Amém. アーメン。 A igreja pode tomar assento. どうぞ皆さんご着席ください。Amém.